Olha, na manhã deste domingo, a equipe da Polícia Militar do 15º Batalhão, destacamento da cidade de Conceição do Lagoaçu, conduziu um indivíduo conhecido como Antônio Irã Passos Muniz. Com ele, após uma abordagem, foram encontradas 65 cabeças, aparentando ser a substância conhecida como TOF. Ele, que é do povoado Santa Cruz, acabou sendo apresentado aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal e vai ficar à disposição da autoridade policial. Por volta das 18 horas, a guarnição de serviço na cidade de Conceição do Lagoaçu, em rondas pela cidade, avistamos o nacional, conhecido como Irã. E de imediato, quando ele observou a viatura, ele encostou no posto de combustível, como se fosse fazer o abastecimento. Em seguida, nós demos voz de comando para ele, para podermos realizar a abordagem, e o mesmo, bem nervoso, aparentemente nervoso. Nervoso, preocupado com a abordagem policial, que é praxe, né? Que é praxe da polícia. E a polícia de Lagoaçu está combatendo muito essa situação de tráfico de entorpecentes. E foi constatado com o mesmo uma grande quantidade de substância semelhante à maconha, ou TOF, né? Como é conhecido aí no mundo do crime. O que ele chegou a relatar no momento da abordagem policial? No momento da abordagem, ele falou que seria a primeira vez que ele estaria mexendo com aquele tipo de produto, que ele tenha consciência que é ilícito, ele tem consciência que é ilícito. E de imediato nós fizemos a condução do mesmo até o destacamento. Ele não tem nenhuma passagem pela polícia, mas só que em rondas que a gente faz pela área rural da cidade de Conceição do Lagoaçu, no povoado que ele reside, nós temos grandes denúncias, muitas denúncias de tráfico de entorpecentes. E com a prisão do mesmo, veio a ratificar que ele havia, ou seja, ele estava levando esse entorpecente para sua região. Ele chegou a relatar de quem ele teria recebido essa droga, quem seria a pessoa que distribuía para ele? No primeiro momento ele falou que seria uma pessoa de uma outra cidade. Após uma outra conversa, ele falou que teria sido de uma outra pessoa, que ele não informou a origem dessa pessoa, o local que essa pessoa reside, mas nós temos, como é que se diz, a consciência, né? Que essa droga ele havia pego na mão de uma traficante bem conhecida lá da cidade de Conceição do Lagoaçu. E juntamente com o conduzido, foi trazido também uma motocicleta. A motocicleta foi apresentada aqui juntamente com o mesmo na delegacia.